Guess what me and Inácio are doing? Guess. Do you know? Do you think they know what we're doing, Inácio? Eu acho que não. I don't think so, hein? Tell them. Calm. Eu vou dar só uma pista. Just a tip, just a little clue. Abaixa aí pra eles verem você. A gente tá precisando de cola. Cola. Glue. This is a glue. Só mais uma. Glue. E a gente também tá usando barbeador. Shaving cream. Creme de barbear. Shaving cream. Shaving cream. And what is this? He forgot. Esqueceu. Nossa, baixa a camiseta, rapaz. It's a dye. Dye. Yes, yellow. Yellow dye. Corante amarelo, okay? Yellow dye. Yes, my friend. And also, we use... Where is it, Inácio? Calma aí, vou buscar. Vai conversando com eles aí, Inácio. Talk to them. Olha, tem que precisar de cola, barbeador, né? E mexer. We also need acid, boric acid. Okay, boric acid. So these are the ingredients. Yes, these are the ingredients. This is glue, okay? Glue, shaving cream, yellow dye. Mas dye não é morrer, teacher? Dye. Mas a pronúncia é igual, se quer diferente. E acid, boric acid. Você acha melhor um pouquinho mais de cola? Let me see. Vai ficar mais grande. Não, tá bom, ela vai crescer com a água boricada, ela vai crescer. We're making slime. Yes, tell them, Neco. We're making slime. First, you put the glue, okay? We put the glue, and then we put the shaving cream. And then we mix. We mix a lot. Tá parecendo aquele... Sabe aquele... Mix. Aquele... tá parecendo aquele espuma de carnaval que dá pra espirrar em todo mundo. Mix. Let's mix now. Oi, Inácio. Caiu. Careful, man. Papai. Have you ever done slime? Papai. Oi, você já fez? Eu nunca. Never. Papai. Oi. Tá parecendo aquele espuma do carnaval. Às vezes, smelling good. Assim, Yes, assim, this is the slime. Espirrar no chão pra pessoa escorregar. É isso mesmo. Em todo mundo. Assim, Now, we're gonna put the yellow dye. Já foi. We're gonna put the yellow dye. Mary Jane, no. The yellow dye. You put whatever you want, okay? Let's put... One, 2, 3, Qual você gosta 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now let's mix it again. Deixa eu mexer. Vai, Inácio, mix it. Se quiser de pôr sorvete, você tá com leite ou na barba? It's shaving cream. Na barba, né? Olha, Inácio. Tá ficando amarela. It's getting yellow. Você vai ficar tipo bater. Vamos fazer depois. Depois. Ó, Deixa eu mexer um pouquinho. deixa eu pegar aqui, peraí. Do you want more? Pode. Yes. Let's put some more dye, yellow dye. Let's put more. Mix it, Inácio. Mix it. Let's make it very, very yellow. Okay? Have you ever done slime in your house with your children? Você já fez slime aí com suas crianças? Do it. So funny. Muito legal. Muito engraçado. So fun. Divertido, fun. Engraçado, funny. Ó, these are the ingredients. Os ingredientes. Glue, okay? You put first glue. Primeiro você põe cola. And then shaving cream. Creme de barbear. You put the yellow dye, okay? And then to top it off, boric acid. E para finalizar, boric acid. Água boricada. Vem pra cá, Inácio.
Fica de pé aqui, Inácio. Levanta. Tá ruim você ficar aí. Mas você sentou aí, por isso que eu... Aí, ó. Eu vou... Fica de pé no chão, não precisa... Aí. Eu vou sentar aqui, você senta aí. Vou arrumar um pouquinho. Aí. Nice. Now, let's put 3 drops of boric acid. Only 3. Oh. 1, 2, 3. Mix it, Inacio. Now let's put 3 more. 1, 2, 3. So 6 drops. Yes, 6 drops. Vai machucar slime, não vai dar certo não. Let's see. Mexe. Mexe, você vai falando pra eles o que tem que pôr agora. Let's put more. 3 more. Não. 1, 2, 3. Vai, Inácio. Go mix it. Tem que mexer. It takes time. Demora. Agora vai dar 3. Takes time. Agora vai dar 3. Demora. A gente é muito apressado, né? 6 minutos. Fala que demora. Eu sem paciência. Vai, let me. 6 minutos demora. Hoje ela não vai sentar, porque espera mais, né? O quê? Vai dar pra ele sentar. More. 1, Food. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Não, que é 8, 9, isso? 10. Calma. O Didiri tá bravorício, Dirício. É a água boricada que dá a sustância dele, Inácio. Eu sei, mas só que não tá aqui. Oh. Isso tá bem. Acho que tem que pôr mais cola. Vamos pôr mais cola. Aí, vai, Inácio, mexe. We don't know it very much. Já reclamou, não, Lucas? Já almoçou? Let's put more. Dá pra fazer Bora. até bolha, papai. Tem que pôr bastante, Inácio. A lot. Go. Mix it. Acho que fica mole. Tá mole, it's very soft. It needs to get a little harder. Precisa ficar um pouquinho mais duro. Ok? Continue, Inácio. Já Don't tô stop ficando moving. nervoso. Why are you getting nervous? Eu tô... Be patient, my boy. Be patient. Let me do it. Baba, where's your cell phone? Onde você tá? Tá seu telefone? Onde tá seu telefone? Tô tocando? Não. Tô pra lá, encerra. Eu acho que tá tocando, hein? Você tá tocando, Lucas? No, because I want to see. Não, porque não estiver tocando, meu jeito tá alto para Stefano. More acid, boric acid. Para não, faz lá. Mas pega, get Baba cell phone, so let's see if we need to stop moving or no. Pega lá, Inácio. Olha, amor, tá no nosso quarto aqui em cima da tela. Ah, tá ficando meio... Acho que tem que tacar água boricada. We gotta put a lot of boric water. I've never done it before. Nunca fiz isso. Just one time with my students in class. Só uma vez com meus alunos na aula. Você é aquela que faz assim, ó? É. Ó. It's getting there. Quero ver ela nascer, não. Achei. Yes?
Go on YouTube. Let's check on YouTube. Ah, falando no YouTube, aproveita, vai lá e se inscreve no meu canal. No meu e do Inácio, no nosso canal, né, Inácio? Vai, Inácio, põe aí. Mas aí. Põe aí. Vai mexendo aí. Você falou põe? Put on YouTube. Vai, Inácio. Mix it. Deixa que eu ponho, você fica mexendo. Não. Deixa que eu ponho. Pera aí, filho. Pera aí. I mix it. Deixa que eu ponho, papai. Tem que escrever, Inácio. Mas eu sei, mas eu mando o áudio. Hã? Dá pra falar. Ah, tá. Ó, Inácio. Smarter than me. Mais inteligente que eu. Inácio. Ah, Inácio. This is a different episode. Yes. Inácio, põe aí. Eu vou colocar aqui no episódio pra eu ver. Nice. At the end of it, we're gonna show the final result, okay? Just a second. Oof. Finally. We finally got in our final result, ó. Our slime is ready. Nossa slime tá pronta, ok? Então, mais uma vez, ó. You use glue, ok? Glue, cola, shaving cream, ok? Shaving cream. We use the yellow dye, que é um corante amarelo, and boric acid, ok, my friend? Ó, Inácio. Very cool, ok? Um big kiss. E lembre de se inscrever lá no nosso canal. Bye, Inácio. Fala bye. Bye.